Alô, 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 saudações, bem-vindo ao canal YouTube. Bom, Inocencial, a questão ao presente vídeo, bom, sabendo que x mais 9, x mais 45, formam uma projeção geométrica. Qual é o valor de x? Então, quero saber o valor de x, então, tendo em conta que é uma projeção geométrica. Então, x mais 9 é x mais 45. Então, projeção geométrica. Projeção geométrica. Segundo problema. Então, esse é o primeiro termo. Este constituirá o segundo termo. Esta operação constituirá o terceiro termo. Da projeção geométrica. Então, uma vez que trata-se de projeção geométrica, então a representação, ou seja, o procedimento para a determinação do valor de x é diferente. Uma vez que para a determinação do valor de x tem-se em conta o princípio da razão. Como determina-se a razão para ambos os casos? Então, é que poderá determinar a forma de deixar o valor ou proceder para determinar-se o valor da variável incógnita que pode necessitar para que possa ser determinado. Então, neste caso, pede-se para determinar o valor de x correspondente ao x, a variável x neste caso. Então, uma projeção geométrica, teremos o segundo termo sobre o primeiro termo. Então teremos a razão. Inclusive, o terceiro termo sobre o segundo. Então, deve ser igual. Deve ser igual. Deve ser igual. Bom, posso considerar aqui. Então, mais valor deve ser igual. Então, o que significa? Q1 deve ser igual a Q2. Então, significa que a razão deve ser igual. Então, portanto, teremos uma projeção geométrica. Então, teremos amplitude A2 sobre A1 igual a A3 sobre A2, que é, nesse caso, sobre essa igualdade. Inclusive, que é a condição para que a razão seja igual, ou que seja, para que seja uma projeção geométrica. Então, assim sendo, então, essa questão de substituir pelas dados do problema, pelas dados do problema, então, A2, x mais 9, A1, x. Então, igual a 3x mais 45 sobre A2x mais 9. Portanto, A3x mais 45, A2x mais 9. Então, onde teremos x mais 9. X mais 9
está igual a x vezes x mais 45, o que significa produtos meios, produtos extremos. Então teremos x mais 9 mais 9 x mais 9 igual a x ao quadrado, x vezes x mais 45x. X mais x, x ao quadrado mais 9x, mais 9x mais 81, que é 9 vezes 9. Então, igual a x ao quadrado mais 45x. Então, aqui está o meu grupo de termos semelhantes. Então, aqui temos x ao quadrado e tem-se aqui x ao quadrado, então menos x ao quadrado. Então, mais 9x mais 9x menos 45x, que sai da direita para a esquerda, só que sai de um momento para o outro, muda de sinal. Então, é a mesma equação. Então, igual zero, termo, aqui tem mais zero, nesse caso, teremos zero após agrupar esses dois termos para a esquerda. Então, teremos zero. Então, teremos menos 81. E 81 positivo, passado para a esquerda, ou seja, para a direita, muda de sinal. Então aqui teremos, isso fica 0. Então 9 mais 9, 18. X menos 45. Igual menos 81. Então, 45 menos 18. Então 8 para 15. Faltam 7. 2. Então teremos 27 negativo. Então menos 27. X igual a menos 81. Menos 81. Menos 81 e portanto, cada estudo está negativo, à esquerda e à direita, teremos x igual a 81 sobre 27. Então, 81 é 9 vezes 9 e 27, 9 vezes 3. Então, seria 9 dividido por 3, que é o que resta, então seria x igual a 3. X seria igual a 3. O que significa de que x é igual ao valor 3. Numérico. Então, o problema simplesmente quis com que determinasse o valor de x. Mas, uma vez que representa-se uma projeção geométrica, bom, como informação adicional, se fosse uma projeção aritmética, então, se fosse uma projeção aritmética, teríamos PA. Então, teríamos razão igual a 2 menos a 1 diferença, ou a 3 igual, perdão, igual não, menos a 2. Então, teremos inclusive razão
Eu desligaria aqui 1, 2, mais 11. Isso deve ser igual. Então, isto seria o PA. Mas para este caso, não é uma PA, é uma projeção geométrica. Então, neste caso teríamos A2 menos A1 igual a A3 menos A2. Então, PA. Então, neste caso é uma projeção geométrica e, portanto, o critério de determinação do valor é diferente, inclusive a razão. Esse é o modo como determina a razão. Mas, com informação adicional ainda para o problema, então, teremos aqui x3. Então, 3 mais 9, substituindo, vem x. Então, 3 mais 45. Então, dizemos aqui, 3, 9 mais 3, 12. 45 mais 3, 48. E como consegue-se ver, aqui teremos a razão. Então, esse é o primeiro termo, este é o segundo termo e este é o terceiro termo. Então, a razão, neste caso, será, podendo ser A2 sobre A1 igual a 12 sobre 3 igual a 4. Ou podendo ser A3 sobre A2 igual a 48 sobre 12. Então 48 sobre 12, quase no mesmo multiplicado por 12 vai dar 48, é 4. Então, e 4 igual a 4. Então, portanto, a razão é igual a 4. O que justifica, o que prova, sendo exatamente, inclusive, projeção geométrica. Bom, espero que tenha-se percebido. Espero que percebas. Para todos os utentes ao vídeo, possam aderir ao canal YouTube Valdo Mário. Bom, convidar a todos que não estejam inscritos para que possam subscrever-se ao canal e a todos os subscritos, inclusive quando possam deixar, fica like, partilhe-se para que os vídeos possam chegar às pessoas às quais possam ser útil. Este e os demais vídeos relacionados ao canal YouTube Valdo Mário. E fique atento para os demais vídeos aos quais possas deixar à disposição ao canal por simples subscrição, ativando o sino de notificação para que possas receber as notificações para possíveis visualização dos vídeos aos quais possam se manter o canal. E sempre que encontro disponíveis resoluções no meu canal de problemas e exercícios de química, ensino geral e ensino superior, incluindo exames de admissão de química UM, e salientar que foi o primeiro em Moçambique com vídeos YouTube resolvendo problemas de exames de admissão de química UM e contém resoluções minhas ao meu critério de resolução para exercícios de 2004 a 2020. Contém pelo menos resoluções de exercícios de química, exame de admissão
O ano 2004 a 2020. Aqui vale do mais estudante universitário. Bom proveito. Espero que haja realmente um proveito para os utentes do vídeo. É tudo. Forte abraço. Atento ao próximo vídeo. Como dizia, por simples subscrição ao canal YouTube Valdo Mário. É tudo, até a próxima. Tchau.